Olá pessoal, tudo bem? Bom, hoje eu venho gravar um vídeo de uma tag, né? Mais uma tag pra vocês aí. E dessa vez eu atendendo a pedido de uma leitora no blog, que é a Carla Séries, que ela me pediu pra estar gravando um vídeo com meus bichinhos de estimação. Então, como tem aquela tag meu animal de estimação, meu bichinho de estimação, alguma coisa assim, porque tem duas tags, então eu juntei a pergunta das duas e vim responder aqui pra vocês e mostrar um dos meus bichinhos de estimação, por isso que eu tô toda desengonçada aqui. E é a minha gatinha, olha que linda. Ela é muito chata, gente. Ela não gosta de colo, os galos aqui de casa não gostam de colo, não gosta que pegue de jeito nenhum. Pense na luta que tá sendo pra ficar aqui com ela, aqui quietinha no colo. Ela é muito nervosinha. Ela é fêmea, a gente tem quatro gatos, três fica assim em casa, a gente pega e tudo. Tem um que é arisco, que não deixa chegar perto nem nada, só vem pra comer, ou sem vergonha, né? Então hoje eu vou responder a tag, assim, toda voltada pra ela, que ela que é minha mesmo, né? Ela é a minha gatinha. As outras é do meu pai, da minha mãe, tudo espalhado. Então aqui é a minha mesmo. Essa assim, a mesinha linda aqui. Ai, gente, tá chata, pronta, quer crescer. Ela não gosta de colo, gente. Então eu vou responder as perguntinhas pra vocês. Ela solta muito pelo. Então vamos lá. A tag, ela tem 13 perguntas. E é todas sobre o meu gatinho, tá? O meu bicho de estimação. A primeira é: qual é o nome do seu animal de estimação? A gente chama ela de Shani, porque é um jeito assim que a gente tem acostumado a chamar os gatos, então ficou Shani o nome dela. Qual é a espécie e a raça dela? Ela é uma mistura de vira-lata com siamês. Eu sou apaixonada por gatos siamês, acho lindo esse olhão azul que eles têm e essa mistura de um preto meio amarronzado com pelo acinzentado, é muito lindo. Então é uma mistura de vira-lata com siamês. Qual é a idade? Eu acho que ela já deve ter um ano já, se não me engano, que a mãe dela deu cria o ano passado, né? Não, ano passado não, retrasado. Acho que era pra 2 anos já, se não me engano. Gente, eu nem sei direito a idade do meu gato. Como você adquiriu? Como nós temos outra gata fêmea aqui, então é da cria da outra gatinha. Foi acho que da segunda cria dela que ela criou essa gatinha siamesa e mais dois gatinhos. Outra fêmea e outro macho. O que ele gosta mais de comer? O que ele mais gosta de comer, gente, é carne cru. Quando a gente chega na hora do almoço, que a gente vai preparar o almoço, que ela escuta o barulho, da tábua da carne, ela já vem correndo, fica no pé miando, pedindo carne cru. É o que ela mais gosta. Se ficar dando, ela... Falta de pelo, gente. Se ficar dando, ela não para de comer a carne. Então, é carne cru, ração, essas coisas assim. É bem difícil de ver ela comendo. Vai. 6. Há quanto tempo você tem seu animal de estimação? Como a gente pegou da criança da gatinha, então, 1 ano, 2 anos, se não me engano. O que ela faz, que é muito engraçado, que a gente se diverte, assim, vendo ela fazer, quando ela vê algum bichinho, ou rato até mesmo, que todos os gatos têm mania, eles pegam e não comem o bicho, ele pega e fica brincando com o bicho até morrer, ele vai jogando pra cima, ele vê que gosta de ver o bichinho correndo pra lá e pra cá. Às vezes ele pega e eles rolam, ficam rolando em cima do bichinho. E do jeito que eles fazem isso, é engraçado. Não é tão engraçado por estar judiando de outro animalzinho, né? Mas é engraçado o jeito que eles fazem isso. Então a gente acaba se divertindo com isso aqui. 8. Como é a sua relação com o seu animal de estimação? Ó, já tá vendo que ela quer sair do quarto. Então, eu adoro gatinho, gente. Assim, eu fico com raiva com os gatos aqui de casa, porque eles não deixam a gente pegar, fazer carinho e tal. Tem gato que nem precisa chamar, né, que ele já tá pulando em cima de você, pedindo carinho e tal, né? Os gatos aqui de casa não, os gatos de casa fogem tudo da gente. Não gosta de carinho. Vem cá, Shani. Quem, Shani? Vem aqui, Shani, vem. Vem cá, Shani, vem. Vem cá, Shani. A 9. Situação engraçada que aconteceu entre vocês. Acho que não tem nenhuma, não, gente, porque... Ai, cheio de pelo pra todo lado. Porque tem pouco tempo que a gente tem ela, né? E também ela fica... O gato fica mais dormindo, ou senão ela fica por aí, nos vizinhos também. Não tem nenhuma situação engraçada, não. Vamos ver a 10ª. Alguns apelidos, nome que você chama seu animal de estimação. Além de Shani, que é o nome dela que a gente colocou pra ela, a gente chama ela de vários nomes, de siamesa, mecinha, preta, negra. Tem vários nomes que a gente chama ela, né? Quando tem uns apelidinhos carinhosos, a gente fica chamando ela. A 11ª. Quais as manias dele? A gente fala que ela, na encarnação passada, ela era uma macaca, porque ela vive trepada. Aqui em casa não tem forro,
e a casa de madeira, então ela sobe em cima da parte que era pra ser o fogo. Ela fica andando lá pra cima, nos muros, vive pulando e descendo os muros. Então a mania dela, assim, que se ela não tá dormindo, ela tá por aí, subindo e descendo. Pelo muro, pela casa, desse jeitinho. Calma, Janinha, eu já vou soltar, minha Janinha. Olha lá, minha Janinha, olha. Olha lá pra câmera, que bonita. Esse zoião azul. Mostra esse zoião. Olha esse zoião bonito. Olha que bonito esse zoião, gente. Olha, mostra esse zoião. Tá com vergonha. Tá com vergonha, minha Janinha. Olha que zoião bonito. Que bonito esse zoião, gente. Muito bonito. Vamos lá. Como que ela tá nervosa. O que de estranho ela gosta de brincar? Assim, que não é normal pra todos os gatos. Que é normal, né, dos gatos, mas é brincar com rato. Quando eles racham um ratinho aqui pelo quintal, ela fica brincando. Mesmo que o bicho já esteja morto, coitado, mas ela fica brincando com o bicho até ela cansar. Ela tá brincando com o bichinho morto. Ou qualquer outro inseto que esteja morto, ela tá brincando. E a última pergunta, o que ele não gosta que você faça com ele? Pegar no colo. Os gatos aqui de casa não gostam que pega no colo, ela também não gosta de como que ela fica nervosa quando a gente pega ela no colo. Quer descer, não quer saber de carinho. E se a gente fica brincando, se passando muita mão nas costas dela, ela quer morder, ela fica brava e quer morder. Tem um outro gato também que é desse jeito, que é nervoso, se a gente passar a mão na barriguinha ou nas costas, ele já quer morder. Então ele fica super nervoso. Então, pessoal, essa foi as perguntinhas sobre o meu animalzinho de estimação. Espero que vocês tenham gostado da tag. Carla, espero que você tenha gostado da tag, de eu ter respondido pra você, tá? Eu adoro atender o pedido de vocês. Então, sempre que vocês tiverem algum pedido e tal, não deixe de deixar aí nos comentários. Ah, só fazer um comentário. No vídeo que a Carla viu o gatinho, não era ela. Era uma outra gatinha que é a irmã dela, só que como ela não saía quase de casa, um dia ela saiu. Não sabemos o que aconteceu com ela, se alguém pegou ou se foi atropelada, né, tadinha, mas não conseguimos mais achar a gatinha. Então foi aquela outra gata que vocês viram no vídeo. Então essa daqui é a siamesinha, que é a minha gatinha, né. Tem outros aí, como vocês viram no vídeo. Ela é filha dessa gatinha peluda aí que vocês viram no vídeo aí, no começo do vídeo. Ai, calma, gatinha. Calma, gatinha. Tinha muito chatinha. Vamos dar tchau pras meninas. Aqui, ó. Vamos dar tchauzinho pras meninas. Vamos dar tchauzinho pras meninas. Vamos. Aqui, gente. Dá tchauzinho pro pessoal. Eu sou muito chata. Eu sou muito chata. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Clique em gostei pra ajudar a compartilhar o canal. Se inscreve se ainda não é inscrito. E vá até o blog conhecer o blog também, pra vocês ficarem sempre por dentro das novidades que rolam por lá. Tá ok? Beijinhos. Tchau, tchau. Tchauzinho, gente, tchauzinho, eu sou chata. Tchauzinho.